Partido Democrático candidata Alexandrinho Afonso Nunes para vice-presidente do Parlamento Nacional. Secretário-Geral Partido Democrático Antônio da Conceição Kalohang Hateten, Partido Democrático candidata deputado Alexandrinho Afonso Nunes para vice-presidente do Parlamento Nacional periodo rihun rua rua nulu resin tolu to periodo rihun rua rua nulu resin walu tambah iha kapasidade politika ho di lidera meza parlamentu. Por enquanto, lalau mesa kon. Lalau mesa ka to apresenta nia kandidatu, mas kandidatu ne vema ka pede apresenta ne, ne mos kandidatu ba senar teni nia. Ne vela iha separasau ni datu senar te kandidatu ni nia, nami kandidatu nia ba visene. Visene tem que ser composição unida, ne vema ka reflete coligação ne dune. E também né PD Macacê apresenta candidato Hamuto Bosenerte ba halo completa mesa ninha agora ba vice um ka vice dois né depende a mi se colia mas be ema a mi heida a tu tama ba hanesam vice e a mi candidato candidato forte candidato né be background político no Macas ema resistência mas vemos é uma tecnocrata, né? A minha candidata é forte teves para tu oferecer de um muito com o CNRT em mesa parlamento. Possivelmente, mas cá deputado Alexandrino Afonso Nunes, ou se município Bobonaro. Tuir plano, segunda semana ou em Parlamento Nacional, se rile composição mesa, ba posição vice-presidente Parlamento Nacional, no chefe ba cada bancada. Dulce da Costa, Zaime de Santos, Diemen.